Boa noite, pessoal. Eu sou o Boa Lucas. Noite. Eu sou a Ana. E estamos começando o jornal. Não. Alguma coisa. Não, também não nacional. O caso de sociologia. Boa noite, dona Loreni. Tudo bom? Oi, Loreni. Gente, desculpa. Quem eu não dei boa noite a todos. Eu não esqueci seus 50 centavos. É que o Lucas não sabe que ele perdeu a aula passada. Mas a Ellen estava participando da aula, ganhou 50 centavos meu e da Milena, que não está aqui. Agora, é que assim, ó, agora temos Pix, né? Não dá para simplesmente dizer, ah, o dia que eu te vejo, eu te dou. Né? Então... Pix. Milena, manda o Pix para ela depois, tá, amiga? A gente não esqueceu de pedir o telefone para mandar o Pix. É, eu não... Eu peço... contribuição de atenção, né? Aí, Pix, não estamos podendo. Tem que ser afetivo, tá? Então, o que, que nós vamos falar hoje desse moço? Ah, primeiro, só deixa eu comentar sobre essa foto, tá? Quem é que eu já ouviu falar no Maquiavel? Conta pra mim, quem é? Ele é meu marido, tá, gente? Reencarnação passada, fui esposa dele, certeza absoluta, não aceito menos. Ele é, não conta. Quem mais é não conta. Ele era bonito, gente, de vista, de intelecto, né? Alguém se apaixonou por William Shakespeare, se apaixonou por Maquiavel. Bom, se ninguém ouviu falar em quem é Maquiavel, vocês já ouviram falar que alguém é maquiavélico, certo? Voltem aqui. Sim. Tá. Não, a louca. A Thalita mora em outra dimensão. Tá, não, mas é que isso é uma coisa meio velha mesmo. Meio cringe. Então, a questão é o seguinte. Tá? Eu vou dar um spoiler para vocês. Eu quero que vocês lembrem a gente, no fim da aula, de explicar por que, que a gente não pode dizer que essa palavra maquiavélico faz sentido. Choque de realidade. Tá? Esse senhor, tá? Eu vou explicar a fotinha. Essa foto é a foto da estátua dele lá em Florença, tá? Na Itália. E ele tem essa cara de... Não sei que cara, gente, mas uma cara muito suspeita, tá? O que é maravilhosa, eu amo essa estátua dele e essa cara diz tudo. Ele está tramando alguma coisa e nós vamos descobrir o que, que é.
Ana? Quer dizer alguma coisa? Não, só queria dizer que ele tá bonito nessa estátua, né? Porque em vida ele era feio, na estátua ele tá bonito, né? Mas Vai ter não tinha uma nem. foto dele depois. Mas Tem tinha uma foto, foto? uma pintura. Tem uma foto? Ah, Pintura. mas a Ah. pintura depende dos olhos de quem vê, né? Tá Tá. pintando, né? Então, gente, eu vou começar. Eu estou sem câmera, minha voz não está muito boa, mas seguimos felizes, né, Lucas? O importante é apresentar para o povo este homem maravilhoso, que, como eu disse, foi meu marido em alguma vida passada. Vamos, como sempre, começar com o contexto histórico, né? Porque não podemos começar nada sem o contexto. Bom, como ele já tinha falado, a estátua dele está em Florença, Itália, então, obviamente, ele é o quê? De Florença. Não é do Panamá e também não é do Acre. Porque se fosse, dava para visitar melhor a estátua, porque, né, triste. Bom, enfim, ele nasceu nessa época, que eu, se o Lucas quiser que eu fale, eu não vou falar porque. Eu vou falar. Tá. Foi a época em que todo mundo começou a ter vergonha na cara e começar a pensar: nem tudo é do jeito que a gente pensa. Olha só, que é o Renascimento, né, gente? Quem lembra? Veio o Leonardo da Vinci, veio o Shakespeare, veio um monte de gente maravilhosa que até hoje, pessoal, né? Usa até hoje porque os caras são muito universais. A minha mãe vai sair então, gente. Vai ter um barulho de porta, ok. É, ó, tá vendo? Referências da aula de filosofia. Tudo aqui é conectado, nada é desconexo. Então, ela já sabe que eu estou falando e tá certo, porque eu tenho medo de falar errado e alguém depois me entender errado e errar na prova e depois vir em mim e falar: eu errei porque você falou errado. É um pesadelo que eu tenho, gente. Não façam isso. Me avisem se eu estiver errado. Tem o Lucas e ela, que o amor, os meus amorizinhos. Mas continuando. A Itália estava passando por uma ramificação. O que é uma ramificação? Não era a Itália de verdade, gente. Era um bando de reinos, principados, repúblicas, escolham. Não era uma coisa só como é hoje. A Alemanha, por exemplo, estava a mesma coisa, né? E isso prejudica muito depois, mais para frente. Mas não vamos falar da Alemanha. Vamos falar da Itália. Como eu estava falando, Maquiavel tem até uma estátua, gente. Você tem noção, um cara tão importante que ele tem uma estátua. Você tem uma estátua, você não tem uma estátua. Maquiavel tem uma estátua. O cara foi diplomata, foi concierge, que é, também pode ser. Diplomata também é concierge. Então, ele era um dos braços do rei. Você tem noção, o cara era muito importante, gente. Pelo amor de Deus, o cara falava se podia ou não podia fazer as coisas. O cara ia nos outros países para falar: ó, eu estou aqui em nome do meu rei. Para fazer algum acordo, para falar: vamos entrar em guerra, para falar: não gosto da sua cara, em nome do meu rei, vai tomar naquele lugar. É umas coisas muito educadas, muito forma simbólica. Maquiavel era maravilhoso. Óbvio que tinha outros diplomatas. Mas ele era um dos diplomatas que, além de fazer o trabalho, ele analisava o trabalho dele e ficava: tal reino tem uma monarquia, tal reino é uma república, por que funciona? Por que aqui não funcionará? Será que devo analisar melhor? E aí a gente começa a ver como Maquiavel é um ser maravilhoso, que ele criou o príncipe, né? Com todos esses eventos, ele estudando pelo mundo afora, né, como representante do rei, ele criou o príncipe. Foi uma forma dele poder mostrar como é o funcionamento do poder político, que está até aqui no slide, de uma maneira crítica, tirando o idealismo, gente, porque se vocês forem pegar outros pensadores, vocês não precisam. Mas se vocês forem ver os pensadores mais para trás de Maquiavel, a gente vai ser idealista. Aristóteles, que a gente teve na aula passada, eles não falam como o poder era. Eles ficam: ah, mas o governo poderia ser melhor se fulano fizesse isso e aquilo. Não, Maquiavel fala: não, não é bem assim, gente. É assim o governo, você aceita do jeito que é. Não é para você ficar pensando no mundo da fantasia. Aqui não é Nárnia, aqui é Brasil. Entendeu? Eu não tenho um leão sendo meu rei. Eu tenho o presidente Jair Bolsonaro. Que, enfim, vamos continuar. É, né? Lucas, não me deixa perder o fim da meada, não, porque eu já tô em Nárnia. É que tu diz assim, ah, não sei o quê, aqui não é. Aqui é Brasil, eu ia dizer, não, na verdade aqui é Itália, né? Mas vamos seguir o baile. Sobre a ideia da Itália, eu sei que a resposta talvez seja não, mas eu queria saber se alguém aqui já jogou o primeiro ou o segundo Assassin's Creed.
Eu sou antigo. Ah, Paloma! Já. Tá. Aí, ó, vice. Vocês estão vendo? Tá. O Assassin's Creed. Vocês lembram do Ezio? O Era um Ezio dos da melhores, tá? Firenze. O Ezio é o jogo Assassin's Creed, onde ele é um assassino, para lá. E aí o personagem principal é o Ezio da Firenze. Ou seja, o que significa em italiano da Firenze é de Florença. É tipo os Magrão do Capão, entendeu? Na época era aquela coisa assim, ai, o João de Pelotas. Era mais ou menos essa coisa do tipo com o Ezio de Florença, o Ezio da Firenze, tá? E o jogo se passa em uma reconstrução de Florença. Exatamente, Jesus de Nazaré, mesma coisa, tá? E foi a mais ou menos a época e a mesma cidade que existiu Maquiavel. Então, vocês imaginem essas coisas acontecendo, quem já jogou nesse ambiente. Era isso. Acho que pode passar. Não sei mais o que falar. Exatamente, esse cenário. É o Tá, mas aí cenário. então, era o que eu ia seguir. E aí eu me perdi. O que que acontecia? Florença foi, durante muito tempo, tá, dominada pelos Médici, tá, que é a família e tal. E Tem até aí. série, tá, gente? Tem Oi? série dos Mentes. Tem série? Quem quiser, tem série, tá? E aí, do nada. É, aconteceram vários fatos dos quais os Médici saíram do poder e se instaurou em Florença a República, tá? E aí foi onde entrou Maquiavel e ele era aliado dessa República e sai e estuda e faz várias coisas. Aí os Médici voltam ao poder, um poder monárquico, tá? Em Florença e o Maquiavel vai preso. Ele vai preso. Ele vai ser exilado. E aí, o que que ele faz? Ele pensa assim: tá, não, segura o coco. E aí, vamos fazer assim: eu vou dar um presente pra esses malucos. Pra ver se eles me tiram daqui. E é onde ele escreve O Príncipe, que é esse livro que a gente vai apresentar pra vocês, nesse exílio, para o Lorenzo de Médici, agora entendam o meme, pra poder sair do exílio. E aí, depois, acho que depois de 10 ou 12 anos, ele sai. Do exílio, e depois de 5 anos ele morre, ou seja, não adiantou muita coisa. Mas a gente hoje em dia tem esta grande obra dele por causa disso, e agora vamos aproveitar. Dizem as más línguas que o Lorenzo de Médici exilou Maquiavel por medo dele, porque Maquiavel era muito influencer, tá ligado, gente? Ele era o youtuber da época, todo mundo seguia ele, todo mundo via ele, gente, ele era muito famosinho. Porque ele conhece, como eu disse, ele era diplomata, como ele falou, ele representava, né? Então ele ia para muitos lugares e conhecia muita gente. Lorenzo, gente, era aquele menino mimado, tá? Acho que é o neto, não é nem o. Nem o avô, é o neto. Meu Deus, ele foi horrível. Ele foi a decadência dos Médici. Tem até a série, se quiserem ver, tá lá. Decadência. Mas continuando aqui, como eu tinha dito, e o Lucas completou, dá pra ver, gente, que Itália, que bonito, parece uma bota. Que eu sempre achei uma bota linda essa aqui, gente. Olha que bota linda. Dá pra ver que a Itália não é, teoricamente, um país só. Eles são pequenos reinos que hoje em dia vão virar cidades. Mas naquela época eram principados. Principados em italiano é por causa do príncipe, né? Eu não sei italiano, meu italiano tá meio enferrujado. Faz muito tempo que eu não vou a Milão. É, brabo, belo. É, muito tempo que eu não vou. E aí vocês podem ver que cada um é tipo um principado. Vocês podem ver que o reino de Nápoles é o maior, né? Porque tá no livro, se vocês quiserem, tá lá explicando o melhor detalhezinho. Porque se a gente for pegar um por um, amada, é cada babado. Fulano que quer pegar. É reino de fulano, é país lá de Paquetá querendo invadir, fazendo acordo com o terceiro, com o quinto, enfim. E Florença tá aqui, ó, no meio, coisinha linda, coitado. Não sabe se vai, se fica, né? Os estados de pontifício, olha, gente. Roma, vocês estão em Roma, é o único lugar que tá neutro por causa do Papa. E é engraçado que o Papa tinha filho. Olha as polêmicas da época. O Papa tinha um filho, gente. O Papa tinha um filho, né? Tanto que um dos filhos desse aí
Quem invadiu Florença? É, gente, né? É engraçado. Se vocês forem pegar a Idade Média, os caras falavam que, né? Não vamos entrar, enfim. Mas vocês têm noção que se vocês pegarem as igrejas, abaixo, tinha os puteiros. O Lucas sabe, se a gente pegar os livros de história e pegar as fotos, tem. Não é chocante ter um padre na época, papa, bispo com filho. Porque tinha. Mas pro resto do mundo não tinha. Mas eles tinham. As polêmicas. Ai, altas polêmicas. Não podemos, né? A gente lembra-se, isso existiu, não é nem a gente falando. Até tá nos livros de história isso. Altas Fofocas históricas. polêmicas. Fofocas históricas. Tinha papa com filho aí escondido e não queria pagar pensão, né? Por isso nunca foi registrado, ó. Porra, nada! Entendeu? E é isso, gente. Esse aqui é o Maquiavel, que bonitinho. Falei, ó, a pintura, Lucas. A pintura. Bichinha era feia em vida, mas a estátua é bonita. Mas o importante é o que tem dentro, tá, gente? O importante é o que tem dentro, né? Por isso ele foi meu marido, porque eu olhei dentro, cérebro dele, coisa linda. Ninguém tinha que me bancar, né, na época. Já falamos, Lucas? Quer falar alguma coisa aqui? Não, vamos seguir isso. Vamos seguindo. Apresenta aí agora. Então, o que que esse senhor queria? Esse senhor querido queria então com esse livro? Que ele queria que esse livro fosse um manual de como conquistar e manter o poder, porque vocês acabaram de ver ali que, tipo, como isso é uma península dividida, tinha as coisas não eram bem definidas. Olha, isso é o Brasil, isso vai ser o Brasil durante tanto tempo. A Itália, no caso, foi unificada, não, tá tudo separado. E aí, exatamente como a Ana disse, as coisas ficam naquela loucura do tipo, é de um, é do outro, eu quero invadir o fulano, eu quero pegar o ciclano. Então, o que que é poder aqui? O poder é conquistar, mas mais além de como conquistar as coisas, você precisa manter elas. E isso foi um shade muito louco pro Médici. Porque, tipo, eles estavam lá há muito tempo, mas do nada eles perderam. Não adianta você ter aquilo muito tempo, você precisa saber conservar o que você tem. Não só ganhar, você tem que ganhar e conservar. Então, tá aqui como que a gente consegue pensar as coisas políticas para conquistá-las e mantê-las em lições fáceis, ensinamentos do príncipe. Na verdade, eu tô bem chateado que eu não acho mais o word art que a gente fazia nos trabalhos do colégio, que eram umas coisas assim, bem bonitas. Eu não consigo mais fazer. Mas tudo bem, espero que seja bonito o suficiente. Posso seguir? À vontade. A voz da Ana do Além. É, vamos começar, Lucas, um manual de o que não se deve fazer, né? Porque é mais ou menos isso. Quer se manter no poder, parça? Quer ainda ser o manda-chuva? O guia do que você não deve fazer. É isso aqui é um livro de autoajuda, gente. Se vocês quiserem resumir, isso aqui é um livro de autoajuda do o que não se deve fazer para se manter no poder. E não ganhar um tapa na cara, e um chute na bunda e uma cabeça cortada, né? Ai, guilhotina, saudades. Muita gente já se foi em nome dela, né, Lucas? Continue. Pois então, exatamente isso. Esses ensinamentos do Maquiavel, se a gente pensar neles com um certo carinho, a gente consegue levar eles para a vida. Tá? Vamos ver o que ele diz. Ele vai separar, então, como ele vai fazer? Vai ser uma das primeiras pessoas a dizer assim: não, para aí. Tudo que veio antes dele foi o pessoal da igreja dizendo como que deveria, ou o pessoal idealizando, como a Ana disse. Como as coisas deveriam ser e tal, eles dizem: não, segura aí e nós vamos ver como é que as coisas são. E aí ele sistematiza isso, como a gente vem vendo em todas as outras aulas, porque o que a gente precisa aqui é uma ciência do social, neste caso, uma ciência da política. Por isso que ele está aqui nesse momento. Até eu me assustei com a cara que eu fiz. Maquiavel, manda beijos. Os principados, então, vão ter tipos, né? Um desses tipos são os hereditários. Ele vai dizer que eles são mais fáceis de manter, pois basta o príncipe não ultrapassar os limites dos seus antepassados, não ter estranhos vícios que o façam ser odiado. É provável que ele seja naturalmente amado pelo seu povo.
qual a moral da história que a gente tira dessa passagem do livro? Se você não for um bosta maior do que o povo já está acostumado, vai ficar tudo bem. Porque aqui a gente está pensando, como é um principado, a gente está pensando em, na maior parte das vezes, em regimes hereditários. Como que o seu pai, enquanto você príncipe, ou no caso aqui princesas, tá bem? O que, que você vai fazer? Isso dentro de uma realidade onde as princesas realmente mandassem alguma coisa, tá? Triste. Mas... Rainha Elizabeth mandou um beijo, hein? Tá. A primeira, nossa senhora. A segunda, então, mete o pau, continua. Não, tô brincando, gente, mas o que ele falou é verdade. Tipo assim, se você não for um bosta maior do que seu pai, cara, você vai seguindo tranquilo, porque eles aguentaram seu pai, eles aguentam, é igual sua mãe. Se ela aguentou seu pai durante 30 anos, o que você, cabecinha de cebolinha, vai fazer de pior que ele fez? Não pode, não vai conseguir, duvido, né? Às vezes a gente fica, né? Duvido. Mas é mais ou menos isso. Desculpa. E aí, isso é uma coisa que a gente também pode tirar para a política atual. Se você tem... E aí a gente ignora a questão do hereditário, tá? A gente pode pensar nisso no sentido... existiu um regime. Existiu um regime. Existiu um mandato, tá? De um candidato. O que, que o próximo candidato precisa fazer? Se ele não fizer pior que o anterior, ninguém vai reclamar. Ou seja, tudo isso faz um sentido tanto na época, e ele é tão genial, e o motivo que ele tem uma estátua é o que ele diz, a gente usa até hoje. E isso aqui a gente pode também tirar para os nossos relacionamentos. Você tem um namorado, e aí você termina com ele. O seu próximo namorado não pode só ser pior do que o anterior. Se ele for melhor, ele pode ser horrível, mas desde que ele seja melhor que o anterior, tá tudo bem. Ele nem é tão ruim, o ex era pior. Vocês estão entendendo a genialidade deste homem? Amo Maquiavel. Vamos embora. Maravilhoso. Sigo? Sigue, meu anjo. Eu tô adorando. Tá. Todo mundo tá adorando, então segue. Então, vamos embora. Os principados novos, tá? Aí são aquelas coisas que vinham de tempos em tempos, são os hereditários. Aí tem os outros tipos, que são os novos, tá? Eles são estados conquistados pelo príncipe, onde já tinha um estado antigo, tá? Podem ser de dois tipos. Você tem um, e aí o outro que agrega, ele pode ser tanto parecido ou diferente, tá? Caso eles sejam parecidos, é a mesma coisa, muito fácil manter, segue as regras do anterior. Quem conquistou e quiser manter o poder, precisa fazer duas coisas. A primeira é extinguir a linhagem do antigo príncipe, e a outra, não alterar suas leis ou seus impostos, de modo que em breve tudo deverá se tornar um só de novo. Qual a moral dessa história? Não seja um bosta maior do que o povo já está acostumado e ficará tudo bem. Mesmo a moral anterior. Ah, também não fique falando do seu ex. Traz lembranças e tudo é mais bonito na memória. Neste caso aqui, a questão é, não é só não fazer pior que o outro. Você precisa eliminar resquícios do passado. E aqui, eu vou pedir que vocês utilizem a imaginação sociológica para aproximar isso do que acontece, por exemplo, com toda a tentativa bolsonarista de incriminar o regime anterior. Vocês estão entendendo? Uma boa estratégia, quando você não consegue tanto ser melhor que o anterior, é exatamente isso. Se você está ali naquela posição, você conquistou o poder para manter, uma das regras é essa. Você não pode alimentar essas memórias. É a mesma coisa que você ainda ser apaixonada pelo ex e o atual continuar. Ah, mas fulano,
fulano tá fazendo isso, fulano tá fazendo aquilo. Ou você ficar falando, tipo, ai, a sua ex faz isso, a sua ex faz aquilo. Gente, não. Acabou. Está no passado. Vamos para o futuro. Né? Ou seja... Não, gente. Totalmente. Essa organização das coisas, tá? Vargas usou isso para falar dos comunistas. A ditadura militar usou isso para falar, tem comunista aqui, por isso a gente está no poder. Não se preocupa. Censurou tudo em nome de um prol maior, ou seja, em prol maior no sentido de se manter no poder. No sentido de, tipo assim, não vou falar, não vamos falar do... Ah, mas Vargas, não vamos falar de Vargas. Ah, mas os comunistas, não vamos falar dos comunistas. É mais ou menos assim. É um ex que nunca existiu. É tipo assim, você tá com seu namorado tá, você tá com ele, beijando ele, tá pensando na Jennifer Lopes. Ele nunca vai conhecer a Jennifer Lopes, mas ele tá pensando nela, e você fica, não é pra pensar nela. Às vezes tem umas meninas que têm ciúmes, tem umas mulheres que ele sabe que ela sabe que ele nunca vai conhecer. Não mete louco. Outra coisa também, isso serve muito para Alexandre. Não sei se você lembra de Alexandre o Grande, no livro Maquiavel, ele usa o Alexandre o Grande como exemplo aqui. Gente, se vocês não sabem, Alexandre o Grande conquistou quase. Deixa eu ver. O sul da Europa, a Índia, metade da Índia, ele pegou a cabeça da Índia ali, né? O cara conquistou quase o mundo inteiro, pelo menos o mundo conhecido. Usando essa tática, ele chegava no povo e falava, ó, dominei vocês. Tá, você vai matar a gente, vai fazer... Não, vocês continuam a vida do jeito que vocês estão. Melhor governo que esse não existiu, gente, juro por Deus. Pra mim é um governo maravilhoso. O cara chega e fala, tô dominando vocês. Mas vocês podem continuar com a vida de vocês, só tem que pagar meu imposto. Vocês podem acreditar ainda nas suas religiões, né? Então é que ele criou o helenismo, né? A mistura de grego, babilônico e Deus sabe mais o que ele enfiou ali. Para dizer, ó, todo mundo se ama, vamos dar as mãozinhas e seguir maravilhosamente bem. Por isso o império dele caiu, porque quando ele morreu, os caras não soube fazer isso. Me dividiu com um bando de homem que não sabia o que fazer, ó. Deu nisso, Maquiavel sempre esteve certo, gente. Nunca errou este homem. Nunca errou. Nunca errou. Bom, próxima lição. Se esses principados forem diferentes, é onde mora a dificuldade. A melhor coisa é ir morar no território, pois o príncipe pode perceber as tretas assim que começarem a nascer, podendo cortar o mal pela raiz. Porque na época não tinha zap, né? Não tinha WhatsApp, né, gente? Não tinha telefone, não tinha celular, não tinha nada, tá? Então, se eu conquisto um território que é longe da onde eu vivo e eles são diferentes, de mim... O que eu preciso fazer? Eu preciso ir morar lá. Por quê? Mas aí, então, o que que... O porquê isso aqui? Peraí, só deixa eu ver uma coisa. Tá. É o próximo. Por quê? Porque a pessoa precisava estar próxima para poder cortar o mal pela raiz. Vamos ficar com isso na cabeça. Qual é a moral dessa nossa história? A treta é certa e não dá para deixar se criar. Fica de olho que se moscar, vai perder. Não dá para errar, tá? Mas vamos terminar essa aqui com essa. O que que ele vai continuar dizendo? Um príncipe inteligente deve pensar não só nos problemas presentes, mas sim naqueles que ainda estão por vir. Assim como a doença, no início é fácil de curar, embora difícil de conhecer. Até porque eles não tinham muito serviço de médico, né? Então fica meio complicado. Porém, com o tempo, ela é reconhecida facilmente, mas é difícil de curar. Tá? A guerra é um exemplo de problema doença. Se ela é inevitável e for adiada, só vai beneficiar o inimigo. Aquele que permite ao outro tornar-se poderoso está destinado à própria ruína. Ele é lindíssimo, tá? Ou seja, qual a moral dessa história? Se a treta é certa, não dá para deixar se criar. O que que ele vai dizer com isso? Se uma coisa é inevitável, eu não. Vamos utilizar a palavra. Inevitável significa impossível de evitar. Tá? Se algo é inevitável, eu não posso dar tempo ao meu inimigo. Se eu dou tempo para o meu inimigo, ele se fortalece. E por que que eu vou fortalecer o meu inimigo? E aí, o que que a gente precisa entender disso aqui? Que na política.
principalmente nessa época, existem algumas atitudes que elas não seguem a regra moral. Nossa, a regra normal, a regra moral geral. Se uma guerra, se uma pessoa tá andando na rua e ela já te prometeu, a próxima vez que eu te ver, eu vou te dar um tapa na cara, e tu não pode correr, tu vai ter que passar pela pessoa, tu vai esperar o quê? Ela te dar o tapa primeiro? Obviamente que a gente vive numa sociedade civilizada diferente desse contexto que eu tô dizendo para vocês, de que a gente tá vendo aqui. Mas é mais ou menos a mesma coisa. Por que que eu vou simplesmente esperar alguém me derrubar se isso é algo inevitável? A moral não serve para isso que a gente está vendo. E é por isso a ideia de que essa coisa maquiavélica é uma leitura errada do Maquiavel. E aí eu acho que eu já vou antecipar essa parte para que as coisas façam sentido, tá? Eu não sei se a Ana quer dizer alguma coisa, se ela quer, ela me interrompe. O que que é a ideia do maquiavélico? A ideia do maquiavélico é algo mau. E aí a gente vai precisar botar o pé um pouquinho na filosofia. Mas só um pouquinho. A ideia da moral, tá? Que a gente falou lá do início, que a gente não fala sobre o que que é bom e o que que é ruim, porque isso são questões valorativas. E o que a gente está tentando fazer aqui é se distanciar desses, colocar as coisas como as boas e ruins, e sim como as coisas são. É uma coisa que o Maquiavel faz um pouco, bastante. É exatamente isso. Se a gente tem a política guiada pela religião durante tantos séculos, não são nem anos, gente, são séculos e séculos e séculos e séculos. Dessa questão do tipo, o que é bom e o que é ruim, o que é bom e o que é ruim, Maquiavel chega dando com os dois pés no peito de voadora e me diz: não, eu não quero saber o que é bom e o que é ruim. Na política as coisas têm outra regra. Tira esta moral de cima da minha política. Guerra não tem moral. Na hora da guerra as coisas são como elas são. Então, não faz sentido tu me dizer se uma coisa é boa ou não. Um cara tá no meu portão, pronto para entrar na minha cidade e matar as pessoas que não estão fazendo nada, só porque ele quer o meu território. Por que que eu vou deixar? Aí é aquela coisa, ou eu mato o meu inimigo, ou eu protejo os meus, que estão sob o meu comando. O que que eu faço? O que que tá certo, o que que tá errado nesse momento? É isso que ele fica pensando, entende? Ou seja, ah, mas está errado matar. Não, segura, gente. Para aí, o que ele está tentando dizer é: nós precisamos olhar para essas coisas de forma racional. Se um bagulho é inevitável, se a guerra é inevitável, se o maluco já veio me dar tapa na cara, se ele já me prometeu que ele vai vir e ele vai vir, eu não posso deixar com que ele chegue no meu portão. Essa é a ideia. Não posso dar facilidades para com que ele me vença. E aí, por isso que fica essa coisa do tipo: ah, Maquiavel é imoral, por isso a ideia do maquiavélico e do mal. Por isso que isso não faz sentido. Porque em momento nenhum ele é mal ou ruim. Ele está dizendo exatamente o contrário. Não tem bom e mal aqui. Não tem moral. Quando o assunto é política. Tá bem? Tudo certo, mano. Porque realmente o Maquiavel fala isso, né? Ele considera a virtude como uma das qualidades para a ascensão de um Estado. Porque para você permanecer no poder, cara, você não pode seguir tudo que está na Bíblia. Por isso, nossa, gente, se Maquiavel estivesse vivo hoje e visse tanto de político no mundo todo que pegasse a Bíblia e colocasse na frente do peito e falasse: vou seguir tudo em nome de Deus, amado, ele ia dar dois, como ele falou, dois chutes no peito. Porque não tem como você seguir ao pé da letra a Bíblia. Isso é, e governar, filhote. Se um dia um país entrar em guerra, tá na Bíblia. Não pode matar o próximo.
Ele também é o próximo, não interessa se ele não é da mesma religião, é uma pessoa. Aí você fica naquela, vou seguir o que está na Bíblia dizendo, não posso matar, mas se eu não matar, ele vai me matar. Entendeu? Ou eu tenho que ajudar todos, mas se eu ajudar todo o meu reino, os nobres podem me dar um golpe, porque eu estou pegando o dinheiro deles e alimentando os pobres e não está financiando eles, podem me dar um golpe, me derrubar e fazer uma aristocracia. Mas também, se eu não ajudar o povo e me ajudar porque eu sou um pouco egoísta, eu quero me ver bem, o povo pode me dar um golpe e eu estou roubando do povo. Então, gente, não adianta. É sinuca de bico, não vai sair. Não tem como. Nossa, ele é muito. Ellen, ele é muito racional. Não tinha certo e errado. Na política não tem certo e errado. Você olhar para mim e falar, eu vou ser um político bom que vai seguir a Deus. Maquiavel fala, tá, você pode ter uma religião, você é livre para você seguir o que você quiser, meu anjo. Se você quiser seguir a religião do unicórnio, você vai seguir a religião do unicórnio. Mas quando você colocar os pés dentro do parlamento, ou da, não sei, qualquer lugar lá, do palácio, enfim, você já é outro homem, você já é outra mulher. Agora você vai olhar para o problema que você tem e não me interessa se você vai ter que matar alguém, se você vai ter que matar o seu filho para o seu reino ficar em pé. Brutus matou César. Se César tivesse matado Brutus antes, porque ele sabia da conspiração, se tivesse matado e não ficasse com pena, não teria ganho a facada nas costas. Tá bom, gente, tô exagerando. Mas é mais ou menos assim. Não tô certo, Lucas. Tá certíssimo. Não, mas é exatamente Tem. isso. É exatamente isso. Marco Antônio morreu com a Cleópatra, porque deixou Otávio Augusto ganhar muito ibope. Se ele tivesse cortado o mal pela raiz, como o Lucas falou, ele ainda teria Cleópatra, os filhos dele e metade de Roma e o Egito. Então, tem coisa que, se você não fizer, gente, infelizmente vai contra o que você acredita. Se você quiser, depois você confessa com um padre. Mas pensa comigo: se você matar uma pessoa, vai te salvar e vai salvar as pessoas que você ama, vale a pena? Então você faz. Mas aí vai de cada um, agora vai da moral de cada um aí, vai da consciência de cada um. Mas o que Maquiavel fala? Você tem que pensar, você tem que ser flexível, você tem que ter jogo de cintura para se manter no poder, porque não é fácil se manter no poder. Não é sentar na cadeira, colocar uma coroa e falar isso. Não, tem consequências. Por isso Maquiavel fala, você quer se manter, jogo de cintura. E aí, nisso, tem duas coisas, tá? Que exatamente isso que a Ellen tava dizendo. Não tem esse negócio de certo e errado. Uma delas é uma frase que muita gente conhece dele, é a verdade efetiva das coisas. Ou seja, não há moral. Existe a realidade. E a realidade a gente descobre como. Vendo como as coisas acontecem e analisando elas, para poder prever o que que vai acontecer. Isso é ciência. E é isso que ele vai fazer. A ciência com a política. Ver o que acontece e dali tirar os padrões. E isso, essa coisa, do racional ou não, o Weber traz para a gente quando ele fala nos tipos de ação: tipo de ação racional. Ou um tipo de ação relacionada aos seus valores ou à sua afetividade. Como que você vai agir? Está tudo interligado! Está tudo interligado. Tá? E aí tinha uma segunda coisa, que era o bom e o mau uso da maldade. E aí a gente vai ver isso daqui a pouquinho, tá? Ou seja, não é tudo a lá louca assim também, tipo, vamos. Existem as regras. As regras. Tá? A conquista desses novos territórios vai ser de que jeito? É possível você ver de duas maneiras, tá? Com as suas armas ou com as armas dos outros. Se o príncipe for colocado no cargo por outro, também pode ser tirado. O poder não é dele. O príncipe vai precisar desse poder para, quando os povos deixarem de acreditar na persuasão, seja possível fazê-los acreditar pela força, tá? O que que é isso aqui? A Ana vai lá e diz assim para mim: eu te dou tropas. Tu vai lá e destrona a Mirella. Beleza. Fui lá, beleza, peguei o território, barará, fiz como Maquiavel me disse, dizimei a família dela, meu Deus, que horror. Mas é a realidade. Dizimei a família da Mirella. Desculpa, Mirella. Mas
E aí tô eu reinando todo e a Ana recolhe as tropas. E ela se me diz: "Ah, eu preciso aqui para resolver um problema com a Júlia." E tá, mas para aí, eu não posso ficar sem tropas. Ah, eu quero o território que é teu também. Não, mas é meu. Não é teu nada. E eu vou fazer o quê? Eu não tenho tropas. O que que eu vou fazer? Se eu fui colocado no poder pela Ana, não sou eu que estou no poder. É ela. E isso me lembra muito a minha avó quando dizia que não se dá beijo com a boca dos outros. Agora você imagina. Tá lá na festa. Quem não é que é, né? Me perdoem por esse exemplo. Tá lá na festa, vai de boa, e aí teu amigo que tá contigo diz assim: "Bah, aquela menina, eu quero ficar com ela." Tu vai lá e fala com ela pra mim. Aí vai, vai, né? Aí a outra pessoa vai e diz: "Tá, mas o fulano quer ficar contigo." E aí ela pergunta o óbvio, né? Por que que não foi ele que veio falar comigo? Porque outra pessoa precisa falar com a pessoa que você quer ficar. Vocês nunca viram essa situação? Desenrola para mim ali. Só que aí, às vezes, tá? A pessoa que desenrola é quem fica com a que o outro queria. Que, né, foi a pessoa que teve a iniciativa de chegar junto. Vocês estão entendendo? Ó, não pede pro teu amigo ir falar com a mina que tu quer. Justo, né? Quem manda é quem pode e não quem quer. Você tem que ter poder para dizer o que que é que, como é que as coisas vão ter que ser. Complicado isso aí. Bom, seguir que nós temos na risca. É possível se tornar príncipe pelo favoritismo dos seus concidadãos. Caso aconteça, é preciso mantê-los como aliados. O que é fácil, uma vez que o povo apenas pede para não ser oprimido. Um príncipe sábio deve agir de maneira que os seus cidadãos, sempre em qualquer circunstância, venham a precisar do Estado e dele mesmo. E então, eles lhe serão sempre fiéis. Tá? Moral da história 1: não me massacra, que já tá bom. 2: se tivesse respondido a Pfizer, não tinha morrido tanta gente. Tá passada? Tá passada? Vai respondendo, vai respondendo, Não, puta. por. Não, ai, gente. E eu tomei a Pfizer, tá, gente? Me vacinei. Tô vacinando dia com a Pfizer. Não virei jacaré ainda. Estou esperando a minha mutação. Que eu vou ganhar, né? Na resistência mal, eu posso nadar no pântano aqui perto. Olha a resistência que eu ganho. Tá passada, exatamente isso, tá passada. Vocês entenderam o shade do Um Príncipe Sábio? E isso ele escreveu lá em 1400 e alguma coisa. Um príncipe sábio, a gente pode trocar por governante, deve saber agir de maneira que o seu cidadão, sempre em qualquer circunstância, venham precisar do Estado dele mesmo. Sim, mas aí precisar e confiar, né? Você precisa ser necessário, mas você também precisa ajudar, tá? E aí, sobre a questão do bom e do mau uso da maldade, ele vai falar sobre outra coisa que é importante que a gente lembre do Maquiavel, de que ele foi muito importante para compreender a natureza humana, não só a verdade efetiva das coisas, como as coisas são mesmo de verdade, na realidade, e não como a gente gostaria que fosse, para que a gente entenda a natureza das pessoas. Maquiavel vai dizer que a gente esquece o que é feito de bom para a gente com muita facilidade. Ou seja, quando uma coisa é feita para ser boa, é preciso que a gente faça ela devagar, de maneira lenta. Mas quando a gente precisa, e nesse sentido de que haja necessidade de fazer um mal a alguém, que se faça rápido e de maneira que eu não vá sentir a sua fúria.
de maneira que eu não me preocupe se a pessoa vai me fazer algo de volta ou não. Por isso que ele fala em demolir a linhagem do antigo príncipe. E aqui eu preciso saber de vocês quem assistiu Game of Thrones. Se não responderem, eu vou começar a dar spoiler, hein? Ainda bem que a série já acabou há muito tempo, mas tem os livros, hein? Quem? Eu li os livros. Vi a série e os livros, gente, que eu sou uma doente, porque eu gostava de ver meus personagens morrer 2 vezes, não 3 vezes, não 4 vezes, né? Tá. Porque. Não, mas eu tava dizendo, Eu tá, sei. pra Ellen ali. Eu não terminei. Ah, Conta, posso falar, Thalita. hein? Ai, ai, enfim, Não, personagens que morreram. mas vocês sabem que existe a Daenerys, né? Que na série final fizeram aparecer uma louca, que eu achei totalmente desnecessário, né? O HBO, mano, na moral, tinha tanto jeito de terminar com a personagem, me trataram a Vocês bichinha como louca, pelo amor de Deus. tinham que ver eu no na época tava passando o episódio, porque eu não tinha que HBO em casa, e aí a gente saiu para ver o último episódio na rua, na eu nem me lembro mais onde é que foi. Eu tinha um lugar passando e a gente foi ver, e aí tudo tava acontecendo, e aí o pessoal assim, louca, louca, e eu levantava na mesa gritando, ela não é louca nada, Maquiavel diria que ela tá certa. Mais do que certa. O que adianta deixar aquele povo ia devolver, ia dar 2 tiros nas costas dela, metade não gostava dela por causa de uma caralhada de coisa. A Cersei, eu assumo, a Cersei foi uma das vilãs mais bem elaboradas em Game of Thrones. A bicha era ruim, mas sabia como ser ruim. Sim. Naquela família, o incesto era, nossa, parecia que era bem elaborado. Eu me assustei no primeiro capítulo quando eu vi ela. Eu posso falar? Ela tava dando Não, pro irmão, gente, pelo amor de Deus. acho melhor não. Enfim, Vamos voltar rapidão aqui. a Cersei foi. Eu acho que Maquiavel daria um prêmio para Cersei e para Daenerys. Jon Snow foi um homem que merece o prêmio porque tentou. Até o final ele tentou. Tentou. E foi o amor da minha vida até pouco. Foi. Desde o primeiro episódio até o último, ele foi o amor da minha vida. Tá, mas a gente pode chegar a essa conclusão, mesmo que ninguém tenha muita noção do que acontece. Tá. Existia o reino, vamos resumir aqui para todo mundo. Existia um reino, e o reino era governado por uma família, o Targaryen. Tá. Aí chegou outra pessoa e resolveu destronar a gurizada. Tá. Morreu muita gente da família. E da família que foi destronada, duas pessoas sobreviveram, o irmão e a irmã, tá? Eles conseguiram fugir com as duas crianças, por quê? Porque sabiam que eles iam procurar as crianças para exterminar a linhagem do rei antigo. Isso saiu da onde? Não sei. Aí ela vai, acontece toda a série, ela cresce e ela volta para pegar de Toda volta o poderosa. lugar dela. Que a mata, ela mereceu. Ela Exatamente isso, mereceu gente. pegar o trono de volta. Exatamente isso, gente, que ele está falando. Você não. Essa é a necessidade do mal. Quando há necessidade do mal, ele precisa ser feito de maneira rápida, ou de que eu não vá temer a sua fúria de volta. Se tivesse feito troço do jeito que o Maquiavel disse que era para fazer, não tinha série. A gata não tinha voltado, ela não tava lá. Não tem como voltar se não tem ninguém. Essa é a ideia. Quando o mal não pode ser evitado, exatamente, Ellen. Ele precisa ser feito de maneira rápida, para que as pessoas Exatamente. não sintam. Mas o bem precisa ser feito de maneira devagar. Eu acho que é por isso que quando existe uma obra pública, ela demora muito para ser feita. Uma rua, uma construção. Eu acho que é por isso. Eles pegam essa coisa assim e tipo. Às vezes tem um desvio de R$ 100 que vai para o bolso de alguém, mas fora isso tá certo. São às vezes vai para. E é engraçado é que às vezes o mandato do cara acabou e o outro termina e fala: fui eu que terminei. E pega toda a glória.
Você vai fazer o Porque quê? não entende, mas Não diz aceita. disso. Não diz. Eu achei que tu tinha terminado de falar. Deu Não, não. um atraso no áudio. Mas. Ah, era só a história das ruas? Você não vai pavimentar todas as ruas ao mesmo Só tempo. vai. Verdade. Você faz uma rua, aí depois outra rua, aí outra rua. E aí vai esticando as coisas. Ah, se você demorar também demais, o outro cara pega e fala: Ó, eu pavimentei a cidade inteira, hein? Entendeu? Sempre vai ter que dizer que vai falar: Não, foi fulano, né? Mas quem terminou foi ciclano. Ah, mas até eu termino. Aí veio, adora Por fazer isso. umas coisas. Veio, faz de Agora, tudo. entendeu, gente? Por isso o Maquiavel fala tudo isso, né? Que o mal nunca pode ser evitado, para resumir, porque a gente tá acabando. Porque Maquiavel nunca vê bondade nas pessoas. Gente, Maquiavel era tão pessimista que ele é aquela pessoa que sempre espera o ruim das pessoas. Se a pessoa vir com a coisa boa, ele até se assusta, né? Porque ele viveu tanto no governo que ele via tanta coisa, gente, tanta coisa que dava para fazer um reality show. Né? Por isso ele nunca fala, né? Que ele nunca espera bondade, porque o ser humano, por natureza, não é bom. Ele fica bom devido ao lugar onde ele está. Ele sabe que tem que fazer certa coisa boa, porque senão ele morre. Se ele não agradar fulano, ele morre. Tudo é questão de viver, né? A gente tem que sobreviver. Então, você é bom com aqueles que você sabe que vai te manter no poder e vai te manter vivo, bem alimentado, porque você não é bom com uma pessoa que não é boa com você, né? Você corta a cabeça dessa pessoa. Né? E é isso. Ninguém é bom, gente. Ninguém é bom. Todo mundo Não. aqui é bom porque quer alguma coisa. Tá, mas por que que nós então, depois de tudo isso, depois de babar todo esse ovo com Maquiavel, dissemos assim, tá, mas aí terminou as aulas, depois dele não teve mais ninguém? A questão é que exatamente isso que a Ana estava dizendo é isso. Nessa época era uma coisa meio tipo, a gente tem que sobreviver, né? Tipo, os nossos tempos hoje são os mesmos tempos de Westeros? Ou de Florença, 1400 e coquinho? Não. As coisas mudaram. Somos uma civilização diferente. E temos mais novidades depois disso. Nós vamos sair disso aqui, que ainda é muito relevante, para os nossos presentes. Eu ia Sim, né? dizer Porque alguma querendo coisa ou e esqueci. não. É porque muitos pensadores ainda usam Maquiavel. Porque ele foi literalmente, ele chutou a porta da Idade Moderna, pum, assim, a porta da Idade Moderna, e falou: O mundo é assim, meus anjos. Vocês que lutem para aguentar eles. Por isso ele é tão universal. Já tá acabando a aula, mas ele é tão universal por causa disso. Porque o comportamento humano não mudou muito desde para cá. Ainda mais as formas de governo. Gente, a gente ainda tem. Muitos governos que ainda são arcaicos, entre aspas, né? Não podemos dizer dessa forma. Por isso parece tão universal, porque os políticos não mudam, só muda a forma de governo, os caras são os mesmos, entendeu? É sempre um cara que vai pensar nele depois da gente. Não é bem assim, mas é mais ou menos assim. É um cara que. Tá aí pra isso. Lucas, quer encerrar? Eu acho que era isso. Obviamente, gente, é uma obra gigante. Maquiavel tem mais obras além dessa. Mas Sim. aqui para gente nesse momento, nesse formato, é isso. Se o meu professor que me deu essa matéria assistir isso, Daniel, eu tanto eu Ai, quanto Daniel, a Ana, a maravilhoso. gente sabe muito mais sobre Maquiavel do que isso, mas nós Resumiu. precisamos resumir e englobar tudo isso aqui nesse momento, porque a gente tem mais gente para falar e o bagulho corre. Eu só tenho que dizer mais uma informação, tá? Essa coisa da moralidade do Maquiavel foi algo tão pesado das pessoas, para surgir um termo relacionado a ele que significa maldade. Esse livro Príncipe foi banido na lista dos livros proibidos pela Igreja Católica. Ele foi banido, ele entrou nessa lista, ele não podia ser, ninguém podia